Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia. Manhã do dia 6 de abril, quarta-feira. Vamos aqui para as notícias que estão nos destaques do JC. Lembrando que, à medida que o tempo passa, novos destaques vão surgindo, né? Geralmente a gente faz 5h30, mas hoje a gente resolveu fazer um pouco mais cedo, porque aqui é interesse, né? Parece que as coisas têm que ser mais rápidas, né? Seu negócio é mais agoniado. Vamos nós aqui para os destaques desta manhã. Vamos nós aqui. Primeiro destaque, JC 24 horas, parabeniza o amigo Manuel Felipe pelo seu aniversário. Ele é filho da nossa amiga Gilvanice, que completou mais um ano de vida ontem. E a mãe dele solicitou que a gente fizesse essa homenagem, a gente faz com o maior prazer. Parabéns, Felipe. Saúde, paz, prosperidade. O nosso segundo destaque hoje no SENAC vai acontecer lançamento de livro. O livro é do Dr. Valdeci Cavalcante. E homenagem ao empresário Conegundes Gonçalves. Eu já corrigi esse nome Gonçalves aí que eu digitei errado. Deixa eu corrigir aqui rapidinho. O nosso terceiro destaque, setor Covid do HRN está praticamente zerado de ocupação. Tem um leito com paciente na UTI, né? Um dia nós vamos anunciar zerado, fé em Deus. Quarto destaque, está aí apontado como autor do homicídio contra o Bita Bala, continua foragido. A postagem aí da família do Bita, né? Pedindo aí que as autoridades consigam fazer a prisão aí do Thiago, não é isso? Nosso quinto destaque, JC Esporte com Carlos Irã. Edição do dia 5 de abril, tudo sobre esporte, principalmente futebol, no JC Esporte, com Carlos Irã. Sexto destaque, aí JC responde nota do vereador Desi Almeida. Uma nota que o vereador fez acerca de uma matéria que a gente publicou, e a gente deu aí a resposta explicando, né? Agora sim, vamos encerrar. Daqui a pouco, novos destaques. Você sabe que aqui a coisa não para, né? Fui colocar o nome de 24 horas e é 24 horas mesmo. Muito obrigado a cada um de vocês, que Deus abençoe a todos nós. Portal JC, 24 horas com você.